O Guilherme Briggs disse em seu Twitter: "Fiquei muito preocupado em perder meu Twitter e meu Instagram por conta de algumas tentativas que fizeram hoje para me hackear. Estou sofrendo ataques de ódio, provocações e ameaças por causa de Chainsaw Man. Peço desculpa a vocês por essas notícias. Espero que tudo isso acabe. Eu vou pedir para sair da dublagem desse anime. Não quero mais estar nele. Para mim acabou. Essa treta aconteceu só porque na versão dublada, ao invés de ficar a frase do futuro é pica, a frase ficou o futuro é show. Isso fez o dublador ser ameaçado de morte e ser atacado lá no Twitter." E aí galera, gostaram desse vídeo? Se gostaram, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para perder nenhum vídeo, beleza? Então até o próximo vídeo e fui!